Bem-vindos ao primeiro vídeo da temporada Verão na Geórgia. Eu sou o Gui. E eu sou a Jess. Moramos na Geórgia com nossos gatos e viajamos por aqui com a nossa T3. E esse monte de T3 está abastecendo para ir aonde? We going in Black Sea, near Black Sea. Some hot springs there we can enjoy to see. Enjoy summer. Yeah. Are you ready for this? I run the place, I run the space, I run the scene that light up your face. I run the place, I run the space, I run the scene. Run the place, run the space, I run the scene that light up your face. I run the place, I run the space. Fazendo compras para o acampamento. Deixa eu mostrar uma curiosidade aqui. Olha como é que é a cerveja aqui na Geórgia. Garrafa PET. É bom que vem bastante, né? O gosto até que é bom. Não é ruim, não. Esse é o salgadinho da Kombi aqui, ó. Eu e a Jess. O astronauta ou ET? Eu sou ET. Pegar uma Ruffles turca aqui. Are you ready for this? Are you ready? Estamos saindo aqui da capital, em direção a Martville. São exatamente meio-dia e a estrada vai demorar mais ou menos umas 3 horas e meia, 4 horas para chegar lá. Pode parecer que a viagem ia demorar mais pela quantidade de obras que pegamos no caminho. Mas na verdade essas obras foram feitas para encurtar o trajeto que a gente fez. O tempo que a gente economizou nos túneis, a gente gastou para consertar o carburador, que resolveu dar problema. Meu pãozinho! Bem pequenino! É um pão doce com frutas, né? Polpa de uva, eu acho. Oh, sorry. No problem. You can have Also car. All good, Yeah? but I'm not... No, don't turn it off. Yes, Don't turn it off. I'm not taking the risk. It's fine. But you are pretty fast. I was surprised. Problema do carburador resolvido, barriga cheia, chegou a hora de pegar a estrada de novo. E olha o congestionamento na Geórgia como é diferenciado. Aqui é normal ver os animais da fazenda sendo criados soltos. Aí galera, já são 6 da noite, é 6 horas? É quase 7, é 7. 10 para 7. Houve alguns imprevistos no meio do caminho aí, como vocês viram. O carro estragou um pouquinho, mas já arrumamos, era coisa pouca. E agora finalmente estamos chegando aqui no nosso primeiro acampamento. Nós vamos acampar aqui onde tem águas termais, caraca. Será que é onde o voo sem volta? É voo sem volta? Rota livre pelo mundo. Será que é aqui safado. que o Foi Rota sim. Livre pelo Mundo foi? Veio? Eu acho que foi, que eles fizeram, tem um churrasco lá, um macarrão, uma coisa assim. Que massa, né? Do nada, tio. Acho que a gente vai dormir aqui, ó, perto do rio. Temperatura aqui bem agradável. Tu vai se arriscar, né? Ah, o quê? Na água termal? Não sei, né? Eu sou muito calorento. Meu problema é o cheiro, não sei nunca mais. Cheiro de enxofre. É sulfur, né? Sulfur bath. Sulfur bath. A fumacinha lá, vou ver se eu filmo daqui. Yo, what's the name of this place? No color carry. No Kalakevi. Yes. Sabur What is Saburtalo? Talo is plateau. It's center of Tbilisi. Ah, ok. Esse é o lugar que a gente vai acampar hoje, ó. Todo mundo estacionando suas Kombi. E essa bonitona aqui. Dirigiu, hein? Bastante hoje, hein? Tá cansado? Agora vocês estão livres. Não quero. Vou ficar toda aqui dentro. Quietinha. O Murrice é explorador. Já vai fazer amizade. Se deixar, ele faz amizade até com os cachorros ali, ó. Vocês estão livres, vão comer uma comidinha, tomar água, fazer as necessidades. Ó, galera, a gente deixa a fonte d'água ali pra eles. Pra eles terem acesso à água. A gente instalou também essas grades aqui, que ela protege da chuva, protege contra mosquito, que tem uma telinha dentro, e protege para os gatos não fugir ou ninguém mexer com eles. Então o ar circula lá dentro, tem dos dois lados. A gente também tem aqui a calha de chuva, que a gente deixa uma frestinha aberta, também para circular. E hoje o dia está bem agradável, então a gente vai fazer um passeiozinho. Os gatos ficam bem confortáveis aqui dentro da Kombi. E já já a gente volta
pra fazer companhia pros bichinhos. Né, Morgana? Caraca, é quente mesmo essa água, hein? Quente direito. Caraca. Tem uma lenda sobre esse lugar aqui que eu já vou contar pra vocês. Tem que chegar lá. Tem que chegar no local, tá vendo? Cheirinho de ovo. How hot? No, it's very hot. It's don't touch. You can prefer the eggs inside. Quite hot, yeah, but not that hot. It's like, I don't know, 80 or 90 hot. But not boiling hot. But hot. Not boiling. Aqui são tipo sauna, que tem essa fonte de água quente, natural. A fonte é bem aqui, ó. E aí eles construíram, isso aqui é do tempo da União Soviética ainda. Eles construíram essas casinhas que funcionam tipo um sauna. Lá dentro tem as pedras lá e tem bastante água quente. É uns 80 graus de temperatura. As águas termais passam por essas casinhas de tijolo e descem ao encontro do rio, formando uma espécie de cascata, que é onde a gente vai conhecer agora. Eu acho que foi aqui mesmo. Que eles fizeram a comidinha deles, não foi? Foi, cozinhou um macarrão ali. Caraca, que legal. Para quem acompanha aí outros canais de viagem, com certeza conhece o Rota Livre pelo Mundo. Eles viajavam de motorhome pelo Brasil e estão fazendo mochilão. E aí eles vieram nessa cachoeira aqui. E eles trouxeram a comidinha deles, fogão, fogareiro. Tem o link aqui do vídeo deles, vou deixar aqui marcado. Legal, né? A gente nem sabia que ia vir aqui hoje. Não, é porque a gente nunca sabe o destino, né? A gente só vai. É, as melhores aventuras são assim, sem saber de nada. Foi alguma dessas pedrinhas assim, ó. Tipo um lugar desse que eles almoçaram. Pegaram água do rio, vai fazer? Não foi alguma coisa assim? Foi? Água do rio? Eu não me lembro. Se lembra, tem uma história engraçada. Ferveu, tá novo, né? É. Olha. É bonito, viu? Caraca! Ih, é quente mesmo, caraca! Aqui embaixo é menos quente que lá em cima. Mas não dá pra ficar muito tempo aqui embaixo, não. E tudo isso aqui acumulado aqui, ó, são sais minerais. Igual estalactite, estalagmite. Então não pode beber essa água aqui, senão ela tem alta chance de dar pedras nos rins. É bom só pra vir no inverno, se esquentar ali bastante. Faz bem pra pele, água térmica, né, natural. E se esquenta lá e dá um pulo aqui na água gelada. E aqui o caminho que a água quente faz até o rio, ó. Ali dá o choque térmico. E a lenda desse lugar, galera, é o seguinte. E ó, parece que tinha uma mulher grávida fugindo da guerra, eu acho. Tinha os inimigos correndo atrás dela. É. E aí ela se escondeu aqui. E, né? Bem naquela cachoeira, Bem na né? E aí a cachoeira meio que engoliu ela. Então ela tá enterrada ali como se fosse uma caverna ali dentro. É a lenda, né? Eu não sei se tem alguma relação, por isso que a água ficou quente. É por isso que o Gui vai lá hoje descobrir se é verdade. I was in background, so. Oi, Maurice. Tá descansando aí, meu? Cadê sua irmã? Oi, Morgana. Depois de aproveitar um pouquinho a companhia dos gatos, a noite caiu e chegou a hora de confraternizar com os nossos amigos. Go. Okay? Drink. Brief. Now you have to eat something. E é meia-noite e pouco. Eu vim aqui só pra ver como é que fica a noite. É sinistro.
E o pessoal do nosso grupo foi lá no lago tomar banho de madrugada. Vou ver se eu acho eles. Não sei se eu vou ter coragem de entrar. Um banhozinho quente de noite não faz mal a ninguém, né? O problema é chegar no frio lá na Kombi. Tem que andar daqui até lá uns 7 minutos mais ou menos. Dá pra ver alguma coisa daqui? Lago. O pessoal tá com a ideia de construir uma piscina ali, cavar um pouco e a água quente acumular ali. Caraca, é muito quente a água. É quente, é quente demais, cara. Não sei se dá pra me ver daqui. Eu tentei entrar. É muito quente, mas é muito quente. Não tem condições de tomar banho nessa água aqui. Pelo menos eu que sou calorento. Talvez ali onde a água quente mistura com o rio gelado, talvez seja melhor. Vamos ver se essa ideia da piscina aí vai dar certo, hein? Bom dia. Bom dia. Dormiu bem? Sim. Bom dia, Maurício. Dormiu bem, Maurício? E a Mogi Mogi? Vem cá, Mogi Mogi. Explorar a natureza. Aí o café da manhã. Brincadeira. Ficou bom? Muito bom. Qual o plano de hoje? Nadar na água quente. Nadar não. Nadar. Nadar. Me molhar. E aí, a Jess, estamos aproveitando que tá só nós ainda. Vamos lá ver se a gente toma um banho de novo. De novo não, porque a minha é a primeira vez. Não, eu já tomei o meu, eu vou tomar de novo. Eu não. Enquanto não chegam os turistas. Que somos nós, no caso. Não, a gente é nativo, pô. A gente mora aqui já. Que é isso, hein? Que é isso? Vou botar em câmera lenta. Meu cabelo duro foi. Já tem uma galera ali, eu não vou filmar muito de perto pra não ficar expondo as pessoas, né? Mas já tem uns banhistas ali. O problema de andar em pedras é que elas não são confortáveis. Ó, galera, esse foi o buraco que a gente cavou ontem. Não deu pra ver muito direito de noite. 3 buracos. 1, 2, 3. Aí a gente vai aproveitar que já tá pronto e vai ficar aqui no buraco quente. Ali no canto ali, ó, tem outro casal ali. Que a moral desse buraco aqui, ó, é que a água gelada do rio mistura com a água quente e aí fica mais agradável, né? Mais acessível. Porque uma é geladona e a outra é quentona. Será que a Jess vai ter coragem de estar ali na água pelando? Não entrei nem gravado. E aí, irmão, muito quente? É bom? É bom. É igual um chuveirinho. É porque ela pode até ser quente, mas ela é pequena. Ah, é só restinga, né? Aprovado? Toda restinga. Caraca. Não é quente. Quer sentar aqui, tá vendo? Ah, tem um tronco, né? Senta aí. É muito quente. Não É tipo gotinhas do inferno. Aqui é menos, quer que eu pedir ali? Não, tá bom sim. Aprovado. Eu acho que valeu a experiência, né? Aham. Eu tô feliz que eu fui.
Porque se não tivesse ido, eu ia sofrer. Depois, poxa, perdi a chance, sei lá se eu vou voltar lá um dia. E é muito bonito o lugar aqui. Vale a pena a experiência de água quente, água gelada. E a dica eu acho que vem bem cedo. Bem cedo. Agora já tem bastante grupo de turista lá, ó. Já começa a ficar mais movimentado. Mais cedinho assim, não tem ninguém. Muito bom. E a água vou mostrar ali. A água é violenta. Não dá pra nadar no rio, não. É só na beirinha. Só deitar ali na beirinha ali, ó, no máximo. Não vai embora. Depois de um banho relaxante, já levantamos acampamento e bora para o próximo destino, os Canyons de Martville. Até os anos 2000, o Canyon era um segredo dos locais, mas agora está bombando com turistas. Passeamos pela trilha da antiga família nobre da Diane, que nos leva até os mirantes, onde podemos observar as águas verdes do rio abaixo. Meu celular vai cair lá embaixo. A Jéssica não tem medo de nada. Jéssica! Deve ser bem gelada essa água, né? Porque aqui tá sentindo igual ar-condicionado o clima. Deve ser a mesma água lá do rio, né? Até que não é tão alto, né? Não, nada. Fala, mano, tudo bem? Tudo. E tu? Tudo. E tu? Bora! Did you like it? Hã? Ah, muito legal. Se você chegou até aqui, obrigado por embarcar com a gente na nossa aventura. E se você gostou, não esquece de se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos capítulos da temporada Verão na Geórgia, com a Van T3.